Opa galera, sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo de Pokémon Alpha Safari aqui no canal. E quem fala é o Rúnio do Play. Vamos continuar aqui a nossa aventura Pokémon Alpha Safari. E a gente tinha parado aqui nessa parte do mapa, aqui na cidade de Maltalvana. A gente consegue uma bicicleta, galera. E tem o ginásio do Pokémon elétrico pra gente batalhar. E tem um lugar aqui já pra você treinar os seus pokémons. Aqui nesse restaurante você entra. Vamos entrar aqui. E logo entrando você vai falar com esse carinha aqui. Ele vai te explicar a regra do restaurante, como funciona. Você tem que batalhar, né? Tá, no caso da batalha, ela funciona assim, dessa seguinte forma. Você vai pedir o prato lá para aquela balconista e ela vai te dar uma senha para você aguardar e esperar. E cada, no caso, o assento onde você vai sentar, vai ter gente que vai lá comprar com ela e vai batalhar pelo assento que você está com você. Isso, essas batalhas variam entre 5 turnos, 3 turnos. E é aqui que você pode fazer seus pokémons sempre evoluir cada vez mais. Mas isso você pode fazer apenas, por exemplo, a cada dia. Se você fizer hoje, você vai ter que fazer no próximo dia um outro pedido para fazer mais uma batalha com mais treinadores ainda, para evoluir mais os seus pokémons. Tá, agora a gente vai aguardar aqui a nossa vez. E já tem a primeira batalha. E essa batalha é contra o jovem Anek. Mandou o Slugma, pode vir Slugma. E a gente vai com o nosso Fletchend. Vamos continuar com ele, né? Deixa eu ver aqui, vamos usar o ataque golpe aéreo. Toma essa. Slugma derrotado. Pichu level 17. Beleza, conseguimos a vitória. Pô, seria bom se nosso Pichu evoluísse logo, né? Tá, quem é que vem? Quem é o próximo? Quem é o próximo? Pode ver. Ah, mais uma, mais uma. Aqui sentar na primeiro, blá, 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 blá. Tá, ela quer batalhar pelo assento. Vamos lá. Tá, estudante Ana quer batalhar. Mandou o Odds, cara. Uma presa fácil para o nosso Flat, gente. Golpe aéreo, Flat. Toma. Odds. Odds derrotado. Flat de opa de novo. Ganhou mais XP. Cara, quando o nosso Flat de evoluir para para o Flyme, Tailor Flyme Egg, vai ser muito épico, cara. Vai ficar muito forte. Muito B10. Mais um para batalhar pelo assento. Beleza. Jovem Omas. Saca o Taylor. Beleza, é o Taylor contra o Fletchinger. Pode vir, Taylor. Usa o ataque. Ataque golpe aéreo. Taylor derrotado. Beleza, conseguimos mais uma vitória. Aqui depois de 3 turnos, né? Tem o quarto turno aqui. Tem mais uma quarta luta. Agora ela vai mandar o Goodin. Goodin. Tá, agora o Flat, eu não sei se ele vai conseguir ganhar, né? Mas ele tem a fraqueza. O Goodin pega a fraqueza dele. Vai pegar um Pokémon do tipo
fogo também, né? Ataque tipo água são muito eficazes. Apesar de ser muito eficaz, não tirou tanto, né? Toma essa, bonitão. Goldin derrotado. Flat de level 26. Tá, perdeu. Te manda. O assento é meu. Tá, ela foi procurar outro lugar pra sentar, porque a gente ganhou. E aí? Ah, agora o almoço tá pronto, né? Veio o quarto turno e... No quarto turno a gente conseguiu o almoço. Na verdade, assim, quinto turno, porque... Depois da quarta batalha, no quinto, a gente consegue, né? Finalmente, o nosso pedido. Ganhamos uma pepita da balconista. Agora vamos comer a comida. Porque comida foi feita pra comer. Como é que é? Isso mesmo. Beleza, vamos jogar no lixo. Não é bom jogar as coisas no meio da rua. Tem que jogar no lixo. Tá, beleza, vamos sair aqui. Já conseguimos a vitória. E pra cá, galera, pra esse outro lado da cidade, você consegue uma bike. Uma bicicleta. Aqui, ó. Essa aqui é desse velhinho. E entra na loja de bicicleta. Tá, beleza, você fala com esse carinha aqui. E ele vai te dar duas opções de bicicleta. Uma que é uma bicicleta que corre bastante. E a outra é a agrobike, que faz altas manobras. E eu vou escolher... Cadê? Eu vou escolher a bicicleta agrobike. E se caso você quiser a outra bicicleta, é só você falar com ele de novo, que ele troca a bicicleta pra você. Cada vez que você quiser trocar a bicicleta, você fala com ele de novo, ele vai trocando. Como meu objetivo nesse vídeo é treinar meus pokémons antes de enfrentar o ginásio, eu vou pra cá. Pra cá tem muitos treinadores, aí depois a gente vai lá na ponte. Aquela ponte que só entra se tiver bicicleta, a gente vai lá, treina também, que lá tem treinadores pra você batalhar. Vamos aumentar mais o nível do nosso Pokémon. Toda essa rota. Beleza, o Odd já foi derrotado. Odd derrotado. Quem ela vai mandar? Roselia. Tá, então vamos de... É, não, vamos continuar com o Flat. Certo, Flat, use... Golpe aéreo. Roselia derrotada, mas ela tem toxo, caramba. Roselia ruim. Mandou tóxico na gente. Maitina nível 20, quer aprender provocar, né? Tá. A gente não vai fazer ela aprender. Até porque a gente não pretende ficar com ela. E esse ataque é muito ruim. Deixa eu... Opa! Tem alguém evoluindo aqui. O Zigzagoon. Vamos lá, Zigzagoon. Você tem que brilhar. Zigzagoon evoluiu para Linone. E vamos falar com essa aqui. E aí, tu quer batalhar? Tá, essa aqui não quer batalhar. Você tá falando do HM Surf, né? Que existe um HM que você consegue atravessar os mares. Batalha com esse carinha. Tá, ele também não batalha. Ele tá falando do HM Surf. Esse aqui batalha. Pode ver, guitarreiro Mike.
mandou o Bang na mais. Acho que o nosso Flash já dá conta. Ah, ele tá envenenado, né? Caramba, acabei esquecendo. Pequeno detalhe. Beleza, aí deu conta de derrotar de primeira ali o Magna Mais. Growlithe level 25. Ai. Envenenamento já tirou o dano dele, né? Aguenta firme. Aguenta firme, Flattened. Tá, use aqui o golpe aéreo. Toma essa. Muito bem, Flattened. Tá, o guitarreiro foi derrotado. Enfrentar esse carinha aqui. E aí, carinha. Tá, ele vai mandar agora o Carvana. Pode vir, Carvana. Tá aí o nosso Flattened. Tá, Flattened, agora é o seguinte, tu vai ter que sair daí. Vou tirar o Flattened, até porque ele tá envenenado, né? Vamos colocar o nosso Growlithe. Growlithe. Cacilda. Errou. Aliás, ele colocou um ataque que não é muito eficaz, né? Também não. O Mega Dreno acaba com esse Carvanha. Carvanha ruim. Carvanha derrotado. 222 de XP. Pichu level 18. Ele que aprendeu o movimento Onda Trovão. Cara, pensou se o nosso Pichu evoluir agora? Seria bom demais, né? Onda Trova. Tá, vamos já usar a nossa bike, né? Vamos registrar ela aqui primeiro. Tá aqui na coisas de item. Aqui, agora o bike. Agora a gente pega ela aqui. Aqui pro outro lado, galera, também tem uma área para você batalhar. Deixa eu mostrar aqui para vocês. É exata. Não, aqui é pra. Tá, vamos pegar aqui alguns itens que a gente não comprou ainda. Como acho de paralisar, a gente não comprou. Esse carinha aqui é o cara das poções, será? É você que é o cara das poções do. É, exatamente. Temos 3 potion, hiper potion, não temos nenhuma. Tá, vamos comprar 2 Hyper Potion. Obrigado. Revive. Temos 2. Beleza. Antídoto nenhum. Viu só? Vamos comprar 5 antídoto. Sempre é bom ter. Desparalisar, não temos nenhum. Vou comprar 5 também. Tá, beleza. Agora despertar. Nenhum. Pra 2 despertar. Deixa eu ver, tem um anti-queima. É, corda de fuga, não. Repelente, temos. Super repelente, não temos nenhum. Comprar aqui. Comprar 3 super repelente. Opa, não, já chega. E aqui, galera, tem esse carinha que vende TMs. Vamos comprar um aqui que eu sei que vende aqui. Cadê, cadê? Terra Tumble. Te compra ele e ensina para Pokémon que possa aprender. Por enquanto a gente não tem nenhum que aprenda esse TM, mas vamos ter. Vamos entrar aqui agora e curar nossos pokémons. Até porque o nosso Flash está envenenado, né? É bom curar ele.
Beleza. Graças por esperar. Obrigado. Valeu. Vamos usar a bike agora. Vamos continuar a nossa aventura. Ah, por aqui. Bonitinho. E aqui? Tá, aqui você pode deixar um Pokémon para treinar, né? Legal. Aqui já é uma treinadora. Vamos batalhar com ela. Ah, não. Não é treinadora. Mas aqui, ó. Vamos lá. Batalha, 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 batalha. Batalha em dupla. Vamos lá. Vem os estudantes batalhar contra mim. Ai, mandou zigzagum e... Oh, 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 oh. Cadê? Oh, uma corrita. Tá, deixa eu ver aqui. Tu ataca uma corrita. E... com lâmina de folha, eu ataco o zigzagum. Zigzagum. Uma corrita derrotado. Bem fácil, hein? O Lombre nível 23. Lâmina de folha. Olha essa. Zigzagum ruim. Beleza, mais uma vitória para a nossa equipe Pokémon. Ah, ah, tá. Bora pegar aqui essas berries. Tem mais aqui pra gente pegar. Depois a gente vê que berries são essas, né? Pra que ela serve? Tá. E essa aqui, hein? Recolhemos todas as berries e eu quero plantar uma. Qual? Cadê? Uma que recupera da confusão. É raro essas. Treinamento, paralisar. Eu não tenho nenhuma que recupera da confusão. Não. Não é possível. Tá. Já que não tem, né? Quando eu pegar uma, eu venho aqui e planto. E aí, carinha? Bora batalhar. Prepare-se para um desafio contra o Dan. Ele é um triatleta, né? Certo, Flat de... Tá na hora de vencer! Não, não era pra te usar esse ataque, mas beleza. Deixa eu estar. Só mais um... Ah, ainda ficou... É, queimado, bem feito. Ai, ataque ruim. Para de dar esse ataque. Que chato, esse Pokémon é... Toma mais uma brasa pra te deixar de ser chato. Como? Ele atacou primeiro. Deu um ataque rápido, né? Ah, Dutrio. Dutrio derrotado. Flattened level 27. Ele quer aprender o vento cortante. Não vai aprender. Esse ataque chato demais. Sou de Buila. Agora, ah, vamos batalhar com essa mulher aqui. Vamos ver de qual que é a dela. Ela mandou o Wingull. Wingull, Wingull, Wingull. Certo, Wingull contra o nosso Flattinger. Flattinger. Aí o golpe aéreo. E um Wingull derrotado. E bem derrotado, né, Wingull? Não teve muito o que fazer e foi derrotado. Vai mandar o Azuril agora. Pode mandar. Mande com o nosso Flattinger. Tá forte pra cacilda. Mais um golpe aéreo. E Azuril foi crítico ainda. Beleza. Mandou crítico. Porque ele só grita. Vai mandar o Godinho. Tá. O Maitina, se eu não me engano, ele tem um...
um ataque elétrico, presa elétrica, né? Mas a gente vai usar mesmo, vai upar mais os pokémons que a gente pretende, né, usar definitivamente. Então, o Growlithe é um deles. A gente pega e derrota o Goldin. Não sei se faz diferença o Pokémon tá na frente, se ele ganha mais XP ou não. Acho que não, né? Ganha o mesmo tanto de XP. Não, pera aí. Deixa eu ver. Que Pokémon pode derrotar ele? Não era pra eu ter continuado com o Growlithe. Tá, vamos colocar aqui o nosso Fletch, né? Obrigado. Vai lá, Fletch. Agora use o Braza. Pelo menos tu não encosta nele, né? Aí, garoto. Foi derrotado e não teve nenhum... nenhum contradano, né? Porque ele não deu um ataque físico. Então não veio nenhum contradano. Tá, como os dois são... Ai, não! Caramba, eu ia dar um ataque a golpe aéreo. Mas até que tirou bastante, quase ganha ele, né? Eu acho que se eu desse o golpe aéreo, ele ia derrotar de primeira. Mas como não foi, foi agora. Tchau! Maitina, nível 21. Ai, tem mais um. Eu acho que um Braz é mais do que suficiente para derrotar esse Budel. É, abacatinho, tchau. Growlithe, nível 26. Linone, nível 21. Mais uma vitória acumulada para nós. Batalha com esse caça inseto. Vamos lá, caça inseto. Vamos ver do que tu é capaz. Ele mandou o Nincada. Nincada. Certo, contra o Nincada vai ser bem fácil, velho. Acho que até um ataque brasa é super eficaz. É super eficaz, mas eu acho que derrota. É. E é bem fraco nessa forma dele. Ai, tomara que o Pichu evolua, velho. Vamos continuar aqui com o nosso... nosso... Fletch'd. Aí, Fletch'd, beleza? Ah, super eficaz. Tchau. Tá, ele vai mandar o Butterfly agora. Vai ser fácil também, Butterfly, apesar de ser um Pokémon bem chatinho. Mas pelo nível, né, do meu Pokémon, que tá mais alto, e o golpe ser super eficaz, a gente consegue a vitória. Fletching level 28. Lombre subiu para o nível 24, que aprender raio de bolhas. E tem um Dança Caos, Grunhido aqui no lugar do Grunhido, a gente coloca o raio de bolhas. Vamos continuar a nossa aventura. Pô, caramba, sai do mato. Nata, né? Nata. Mas tem essa mulher aqui pra batalhar. Então vem, mulher. Pode ver. Ela tem 6 Pokémon, velho. É muito Pokémon. Mandou o Fletch'd. Certo, o Fletch'd usa o golpe aéreo. Aéreo. Mandar o Aro agora. Certo, mande o ataque de brasa. E acaba com esse Aro. Caramba, ele aguentou essa peca. Eca.
do acrítico. Ainda foi, tomou X4 ainda, caramba. Tá, mas a gente consegue atacar de primeira, será? Conseguimos, mesmo ele diminuindo nossa velocidade. Agora o Aro foi derrotado. E vamos dar o Zigzagoon. Cara, a gente não tem nenhum Pokémon aqui que use ataque tipo lutador, né, velho? Vamos ver que ele vai mandar. Ah, tá. Vamos dar um ataque. Lâmina de folha. O que que ele fez? Ah, diminuiu o ataque. Essa peca. Mesmo assim, a gente conseguiu vencer, viu? Tá, ele vai mandar o Taylor de troca. Vou colocar aqui o Maichena. Que não tem outro. Vamos com o Maichena. Maichena. Não sei o que fazer. Tá, beleza. É, vamos dar aqui um presa de raio. Taylor derrotado. Agora ele vai mandar quem? Quem? Vai mandar um Mancurrita. Tá, contra o Mancurrita o Tyler Flame, né? Apesar dele tá. Ele tá nas últimas, eu acho que só com um golpe ele consegue derrotar o Mancurrita. Só acho. Ainda tem mais um Pokémon depois de Mancurrita. Ah, ele podia ter usado o respiro, né? Vacilei. Mesmo assim, uma corrida atacaria primeiro e derrotaria ele. Tá, beleza. Vamos colocar aqui o Ombre, né? Que há tempos a gente não usa ele em batalha, só tá ganhando XP. Aí, bora ver se funciona pro nosso lado isso aí. Haha, bem feito. Toma-te. Mancurrita. Raio de bolha agora. Mancurrita derrotado. Mancurrita ruim. Mandar o Poitinho. Vamos continuar com o Lombra. Certo, o Lombra use de novo. Raio de bolha. Beleza. Mais um derrotado. Maichena subiu para o nível 22. Cara, ela tinha muito Pokémon. Ai, tu viu só? Cadê? Onde é? Ah, que legal, velho. Muito bacana isso. Vamos pular, quero pular. Opa, aqui, quero pular. Pula. Pula. Ah, que show, cara. Massa. Que Pokémon temos aqui? Vamos ver que Pokémon é esse. Quem é esse Pokémon? Cadê? Aperta lá. Beleza, conseguimos apertar, mas temos que sair daqui, né, dessa bike. Ah, tá ali. É um Pokémon diferente, né? É meio iluminado ali. Não parece, é tipo uma abelhinha, né? Pode ser um Pokémon do tipo fada, né? Vamos tentar. Não, é tipo psíquico e veneno. Bora ver, bora capturar e ver. Que tipo ele é? Ele tá no nível 14, então todo cuidado é pouco. Nosso Grawvalia tá no nível 26, vamos ver. Vamos ver se esse aqui derrota ele. Não derrota e nem tira tanto assim. Ai, usou o ataque. Só para diminuir o ataque, não, mas beleza.
É, quase que o Grauvalha derrota ela. Caramba. Diminuiu o nosso ataque de novo. Sapeca. Mas vai ser derrotado. Vamos usar aqui... Eu poderia usar uma bola normal, né? Porque bola vai. Toma. Aí. E é um. E é dois. É, pô, ele fugiu. Pokémon ruim. Tá. De novo. Tentar de novo. Mais uma Pokébola. Normal. Um. Dois. Três. Pega, fugiu. Mas que chato. Dá pra te parar de fugir? Não vou jogar uma Super Bola. Fica na Pokébola. Não sai. Pau! Tu vai ficar falando. Vai, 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 vai. Fica. Amigo. Vamos ser amigo. Haha, ficou! Ele foi capturado. Pichu foi para o nível 20. E Noni nível 22. Registrado a Pokédex. Vamos ver. Agora ele vai... Ah, só do tipo... Do tipo inseto só, né? Beleza, então não é tão bom assim. Só do tipo inseto, eu achei que... Seria do outro tipo inseto e mais um tipo, mas só que não foi, né? Ah, tá. Ah, tá. É lá pelo outro lado que pega. Mas aqui deve ter um item, né? Oh! Tem uma... Mailita. Beleza. Tá. Agora, vamos pegar essa Pokébola que a gente deixou pra trás. Aqui. A Super Bola. Beleza, é, pegando a Super Bola, agora a gente vai continuar nossa viagem pra cá, pro seu outro lado. E aqui, galera, tem... É... Aqui, na verdade, é a passagem daquela caverna. Lembra a caverna que a gente... É... Opa, já tem um treinador pra gente batalhar. Uma caverna que a gente recuperou o Pickle, que na verdade era um Wingo, daquele marinheiro que nos ajudou a atravessar o oceano. E essa é aquela outra parte que a gente não conseguia passar antes. E agora conseguimos graças... Conseguimos não, né? A gente precisa de um HM para atravessar, porque a gente vai ter que quebrar aquela rocha que fica no meio empatando de passar. Então precisa desse HM para poder ter acesso pela caverna, né? Acesso a outra cidade pela caverna. Daí já você já corta um bom pedaço, pode voltar bem mais facilmente para a próxima cidade. Não precisa atravessar o oceano para isso. Se bem que a gente não vai precisar mesmo. A gente não vai precisar porque... Pera aí. O que que é aqui, velho? Porque a gente vai pegar o voar, né? Então não vai ser tão necessário assim. Quero só subir aqui. Tá, aqui só é pra... Ah, tá, tem um item aqui. Mash PS. Isso aqui quer dizer o HP, né? PS. E tem um carinha. Tá, ele não é. Aqui só abre se esconderijo tiver um golpe, né? Dano secreto. Então... Como eu tava dizendo pra vocês, a gente só consegue acesso a outra cidade se tiver um golpe especial. O HM Rock Smash. Que é o quebrar rochas, no caso, né? Tá, esse Pokémon a gente não capturou e também não tá interessado em capturar ele agora. Vou fugir daqui dele. Vou pegar
Esta Pokébola aqui é Termax. Máximo. Tá, é aqui, ó. Como a gente não tem ainda o HM, não dá ainda pra liberar essa passagem. Então vamos continuar, né? Vamos voltar pra cá. Pegar nossa bike. Continuar nossa aventura. Uhul! Aí sai essa garota. Apa! Ah, mas já tem. Já tem. Pra cá. Beleza, Lurarara. O que, que tem mais pra cá? Mais pra cá, mais pra cá, mais pra cá. Os campeões. Ah, aqui em cima também tem um negócio pra gente pegar. Peraí, peraí. Aqui, aqui. Tá pra cá, galera. Aqui você. Que é? Opa. Tá, esse cara tá dizendo... Deu mais uma pepita. Caramba. Os caras daqui da cidade são muito generosos. É a segunda que eu ganho, eles sendo nada, né, velho? O cara me parou e me deu a pepita. Valeu, velho. Muito bom. Gostei. Tá, tô num concurso aqui. Ah, teu Pokémon também parece um candidato. Ah, tá. Concurso de beleza, né? Beleza, mas deixa pra lá que eu não quero beleza. Beleza ruim? Tá, aqui tem Pokémon a beça. Aqui é um veículo do Rhyhorn. Não é um Pokémon. Tá, vamos continuar aqui pra cá. Não tem mais nada, né? Tá, aqui não tem nada. Isso... Que é tipo uma praça, né, pros pokémons. Mas aqui você tinha que vir aqui só pra pegar a pepita que o cara ia te dar, né? Eu acho que é isso. Esse era o objetivo de subir aqui em cima. Aí, se tiver alguma outra coisa que eu não tenha visto, deixa no comentário aí que eu volto lá sem qualquer problema. Então, beleza, galera. No próximo episódio, a gente vai continuar aqui a nossa viagem. Rumo pra cá, pra esse outro lado, onde vai ter uma ponte de bicicletas. A gente vai atravessar ela, batalhar com os treinadores e a gente volta pra cá, pra cidade. Aqui, ó. A gente vai batalhar com os treinadores daqui dessa ponte, desse outro lado. E quando a gente terminar de batalhar, galera, a gente volta lá pra cidade, enfrenta o ginásio do Pokémon do tipo elétrico e continua a nossa aventura. Obrigado você que assistiu mais esse vídeo de Pokémon Alpha Safari aqui no canal e a gente se vê no próximo episódio. Valeu, até a próxima. Fui!